e artefatos. Claro que isso tudo devemos às parcerias, à fidelidade, ao nosso trabalho, não só dos nossos clientes, como os nossos companheiros, nossos parceiros, nossos funcionários, que hoje estão com a Forrotec. Então, vai aqui o meu agradecimento dos 30 anos. É uma luta constante e que seguimos nesse caminho, nesse projeto que a gente levantou nesses anos todos aí. Amanhã tem drive de vacinação contra a gripe aqui no município de Novo Hamburgo. Final de semana tem Feira da Nata, Rosca e Mel do município de Voti. Mais, a CI assiste realizaram importantes eventos para ajudar a alavancar a venda dos seus associados nesta retomada pós-pandemia. Estas e outras notícias você acompanha aqui na nossa Vale TV. Central de Alarmes. Manter em segurança quem se ama não tem preço. Apresentam Vale News. Sextou no nosso Vale News. Olá, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos ao Vale News desta sexta-feira, já finalzinho de mais uma semana. Eu sou a Jordana e eu te faço companhia até às 20 horas aqui na nossa Vale TV. E a gente já começa prestando a nossa solidariedade. A PRF está em luto pela perda dos seus dois agentes, né, nesta semana, como a gente está vendo o vídeo circulando nas redes sociais. E a gente quer aqui destacar os nossos sentimentos também aos familiares, amigos e colegas de dois agentes. Raimundo, de 43 anos, que tinha 17 anos de Polícia Rodoviária Federal, e também Márcio, de 53 anos, que tinha os seus 15 anos de Polícia Rodoviária Federal e perderam as suas vidas no exercício dos seus trabalhos. Agora a gente começa, então, dando aquela olhadinha no boletim das informações do nosso Centro de Triagem Covid-19 aqui do município de Novo Hamburgo. É este relatório que aparece na sua tela, divulgado todos os dias pela nossa Fundação de Saúde Pública. Nesta sexta-feira, cinco internações clínicas, 4 internações por leitos de cuidados intensivos. Mais uma semana que fechamos sem nenhuma internação por leito de UTI. 4 internações clínicas, 5 internações por leitos, 5 internações clínicas e 4 por leitos de cuidados intensivos, totalizando nesta sexta-feira 9 internações por Covid-19. E o Hotel Swan Tower foi palco de mais uma edição do prato principal da ACI, Associação Comercial e Industrial de Serviços de Novo Hamburgo, Estância Velha e também Campo Bom. Sandro Chu, que é CEO da Fenício, palestrou sobre métodos e também processos para alavancar as vendas neste período de retomada, então, e também neste grande evento que reuniu diversos associados e também autoridades. Acompanhamos a fala do presidente da ACI, Diogo Loic, palestrante Sandro Chu, do deputado estadual Surcó e também do Carlos e da Sandra da Blend, que foi uma das empresas homenageadas e que logo, logo está completando os seus 10 anos. A gente está trazendo vendas hoje no prato. No próximo prato também nós vamos falar de vendas, especificamente vendas digital, né, um marketing digital. A retomada, como eu digo, ela é que nem um carro que retoma a sua aceleração. Ela não é constante, leva um tempo para a gente chegar na velocidade cruzeiro que estava antes. Então, nós precisamos usar métodos, como foi dito hoje aqui, métodos corretos para ter o mínimo possível de desgaste dessa máquina, no caso da nossa empresa, e chegar na velocidade cruzeiro o mais rápido possível. Bom, no próximo prato a gente vai falar de marketing e venda digital, como já foi anunciado. Teremos também a questão do Porto Meridional, né? Nós não temos a data exatamente do Porto ainda, mas trazer essa informação técnica que está vinculado com vendas, está vinculado com entrega, está vinculado com internacionalização, né? Exportação, importação. Então, questão do Porto vai estar num dos próximos pratos. E vamos trazer também
o que nós estamos realizando dentro da CEI. Processo eu diria que não tem, ou melhor, o processo ela é uma roupa sob medida. Eu posso numa loja comprar uma roupa, pegar da Arara lá, comprar e sair usando, ou eu posso ir num alfaiate fazer. Processo é algo meio sobre alfaiate, assim. É o processo que serve para a minha empresa, então não tem algo padrão. O ideal, eu posso fazer eu sozinho, o ideal é contratar uma empresa, enfim, né, o consultor que vai fazer esse trabalho. Já a metodologia tem diversas metodologias, elas mudam de acordo com o tipo de empresa. Se eu sou varejo, se eu sou indústria, se eu sou serviço, enfim. Mas tem várias, né, metodologias muito conhecidas. O Spin Selling, o Bunch Selling, o Solution Selling. São, enfim, metodologias muito conhecidas, principalmente para vendas complexas. Isso aqui é um momento de muita alegria. Afinal de contas, os principais agentes que movem a máquina pública, que não são os políticos, que são os investidores, os empreendedores, quem tem empresas, quem tem negócios, são esses que movimentam e carregam essa máquina pesadíssima do estado do Rio Grande do Sul. Então, a gente vê depois de toda uma reclusão, né, de uma retenção na pandemia, as pessoas novamente se encontrando, trocando cartões, trocando possibilidades, conversando sobre vendas, sobre desenvolvimento, sobre geração de emprego e renda, a gente comemora e tem o nosso papel aqui, enquanto agente político, agente público, acompanhar esse processo para criar o melhor cenário para que essas pessoas possam atuar. Olá, bom, a sensação é muito boa, sabendo que estamos fazendo 10 anos de história, somos o primeiro coworking da região do Vale dos Sinos e aproveitamos para convidar a todos para a festa de 10 anos da Blend Coworking no dia 25 e lançamento da nossa sexta unidade. E obrigado a todos da região por fazerem parte da história da Blend Coworking. E o nosso colega querido Dudu News também esteve, né, no prato principal que aconteceu ontem na CI no Hotel Suantau. Ele fez questão de gravar uma opinião aqui para o nosso telejornal, um comentário do Dudu para o Vale News. Dudu traz o assunto do tratamento oncológico, né, da saída de Novo Hamburgo para Taquara no Hospital Bom Jesus, e ele fala também da busca da senhora prefeita Fátima Daut por soluções e para um possível retorno. E amanhã tem drive de vacinação aqui em Novo Hamburgo, vai ser um drive de vacinação de vacina contra a influenza, né? De vacina contra a gripe. Acontece amanhã das 9 às 11h30 no estacionamento da Prefeitura de Novo Hamburgo. Além de pessoas que chegarem de carro, também serão imunizadas pessoas que chegarem a pé. Não serão vacinadas crianças nesse drive-thru. Poderão se vacinar, então, adultos com mais de 55 anos, gestantes e puérperas, povos indígenas, trabalhadores da educação, da saúde, pessoas com comorbidades, pessoas com deficiência permanente, caminhoneiros, trabalhadores do transporte coletivo, rodoviário de passageiros urbanos e também de longo curso, trabalhadores portuários, forças de segurança e salvamento, forças armadas, funcionários do sistema de privação de liberdade, então amanhã das 9 às 11h30 no estacionamento da Prefeitura de Novo Hamburgo. Agora uma notícia do nosso colega do News, o valedossinos.org, emocionante aqui para a tela do Vale News, um casamento que aconteceu dentro do hospital. A Jandira Cardoso realizou o seu sonho, ela se casou com um companheiro que vive há mais de 25 anos, que é o hamburguense Felipe. Ela e Felipe casaram-se em um momento difícil da vida para a Jandira. Ela está lutando contra um grave câncer que acometeu boa parte de seu corpo. Está internada no Hospital Bom Jesus de Taquara e é de lá, então, que depois de receber a proposta, a família aceitou que Jandira iria se casar. A irmã Silvana relatou um momento emocionante, disse que os médicos, com a segurança, retiraram o oxigênio e tudo aconteceu após uma melhora, que ela saiu da UTI no sábado e foi encaminhada para o quarto. Mesmo com toda a situação, ela
tinha então esse grande sonho de se casar com um companheiro, comentou a irmã. Então, os filhos, sabendo, então, logo trataram de providenciar as alianças, o pastor e o hospital fez uma linda decoração, até mesmo com um buquê de flores. A irmã também contou que toda a família acompanhou o momento por chamada de vídeo. Que legal, que momento especial. E a gente fala também de um momento especial que está vivendo os profissionais da saúde, né? Uma semana muito importante, a Semana da Enfermagem, que finda no dia de hoje, dia 20 de maio. Nessa semana, a Fundação de Saúde de Novo Hamburgo está destacando, então, o dia a dia, a rotina e o relato dos profissionais que atuam dentro da área da saúde do município de Novo Hamburgo. Acompanhamos hoje a fala de Marinês dos Santos. Há 20 anos, técnica de enfermagem, uma profissão... Quando eu pensei em fazer, achei que não daria conta, mas hoje é a minha vida. Me dedico e não saberia fazer outra coisa. É o que eu gosto, é o que eu amo de fazer. É um sonho que é realizado aqui na instituição. Me sinto em casa. Agora a gente fala de uma importante ação que está sendo realizada em Novo Hamburgo, tendo em vista também o período chuvoso que se aproxima junto com o inverno. É a limpeza no arroio da cidade. A ação contínua de limpeza de arroios, na prevenção contra possíveis alagamentos em caso de chuva forte, ganhou mais um elemento. Além das grandes máquinas escavadeiras de braço longo que fazem o serviço, agora conta com uma mini escavadeira apropriada para o acesso onde as máquinas de maior porte não conseguem trabalhar. A escavadeira que está trabalhando... em um trecho do Arroio Pampa, próximo à rua Odon Cavalcante, no bairro Canudos, segue fazendo o trabalho em direção ao Rio dos Sinos. Recentemente, além do Arroio Pampa, máquinas estiveram trabalhando em outros arroios da cidade, além do valo de drenagem, às margens da Avenida dos Municípios, ponto onde desagam águas pluviais escoadas da rua Ícaro, no bairro Canudos. E Novo Hamburgo está mais iluminada e o Paradão também está mais iluminado, garantindo maior segurança, né, dos usuários. A Prefeitura de Novo Hamburgo segue modernizando o sistema de iluminação pública pelas vias, praças e demais espaços do município. Saem as antigas lâmpadas de vapor de sódio e entram as modernas luminárias de LED. Nesta semana, as plataformas 1, 2 e 3 do Paradão da Avenida 1º de Março, no centro, receberam a manutenção nas 28 luminárias com potência então de 36 watts as lâmpadas de LED. Desde o início do ano, já foram instaladas mais de 800 novas luminárias, de 30, 40, 60, 100 e 150 watts por vias de vários bairros do município. É Novo Hamburgo mais iluminada, mais segura e também mais economia para os cofres públicos. Falamos agora de uma prisão, né, que circulou muito esse assunto nas redes sociais, na nossa cidade, de um secretário ambiental, porque a Polícia Civil deflagrou no dia de ontem a 8ª fase da Operação Caritas, que investiga então corrupção em parte do poder público da cidade. A 8ª fase dessa operação tem 27 alvos, incluindo então o secretário do Meio Ambiente, Jackson Miller. Ele, que é secretário do Meio Ambiente de Canela, foi preso preventivamente. Secretário do Meio Ambiente em Novo Hamburgo ficou conhecido após o crime, então, de mortandade dos peixes no Rio dos Sinos em 2006, onde atuou de forma convicta. É uma referência de biologia no Vale dos Sinos e agora, então, foi preso nesta 8ª fase da investigação Caritas. Falamos agora de um evento que acontece também no final de semana e que fica aqui a dica, caso você ainda não tenha alguma programação. O governador do nosso estado, o senhor Ranolfo Vieira Júnior, participou da abertura oficial da 16ª FenaSul e da 43ª Expo Leite, que acontece nos pavilhões Assis Brasil em Esteio. A Expo Leite é o segundo maior evento realizado no Parque de Exposições, depois da Expo Inter, então é classificado o maior evento. Após 2 anos sem ter realizado devido à pandemia, a feira voltou a ocorrer, estendendo-se até o domingo, dia 22 de maio. O evento também marcou a abertura da segunda multifeira do município de Esteio. Falamos agora de mais uma vítima fatal envolvendo acidente de trânsito, destacando que nós estamos no Maio Amarelo, que é o mês de conscientização no trânsito. Um acidente de carro deixou uma pessoa morta na noite de quarta-feira aqui na nossa cidade. Uma mulher aparentemente idosa faleceu após ser atropelada na Avenida Presidente Lucena, no bairro Boa Saúde. Segundo o leitor do nosso colega do News, o Everson, ele é motoboy, o Everson estava passando no momento quando viu o caso, né, que aconteceu
e deixou a via parcialmente interrompida. O carro envolvido é uma Chevrolet Blazer. Nossos sentimentos, então, à família da pessoa que perdeu a sua vida envolvida nesse acidente. Agora nós falamos da Assist São Leopoldo, que também realizou um mega evento e uma mega palestra com o diretor executivo da Sicredi Pioneira, Solon Stapasola Stal, que esteve palestrando durante a reunião almoço, o Momento do Empreendedor, realizado pela Assist no dia de ontem, quinta-feira, dia 19. Abre aspas, segunda fala do mesmo, diz que estamos entrando na era da consciência. Refere-se ao momento mundial do capitalismo consciente, que está, então, resetando o modo tradicional do capitalismo, reiniciando com um olhar para o propósito acima do lucro. Acompanhamos a matéria exclusiva da Vale TV. O capitalismo consciente é um movimento que ele busca congregar lideranças empresariais que percebe que está nascendo uma nova economia estimulada por um novo ser humano que está nascendo, que cada vez mais está engajado em causas sociais, preocupados com a origem dos produtos, preocupado com o impacto que as empresas geram no ecossistema. E o capitalismo consciente, ele diz o seguinte: é possível sim se ganhar dinheiro respeitando pessoas e planeta, mudando um olhar de escassez para uma visão de abundância, com um olhar mais de longo prazo e menos de curto prazo, com o respeito a todas as partes interessadas, um olhar de prosperidade onde todos possam ganhar. O lucro é tão importante quanto o oxigênio é para as pessoas, mas as empresas não deveriam olhar somente para o lucro, né? O dono do negócio, o empreendedor e o acionista, ele tem que ser muito bem remunerado. Aliás, quanto mais lucro, melhor. Mas é possível também pensar em não gerar impacto negativo nas partes interessadas que se relacionam com a empresa. E essa palestra justamente vem com isso, de buscar fornecedores locais, ajudar a comunidade local, incentivar a contratação, às vezes, de pessoas de baixa renda que não têm oportunidade. Então, melhorar o ambiente de negócio e da região onde a empresa está situada. Até eu comentei ali da mudança do home office, pessoas estão se mudando para locais onde tu consegue viver, ter mais qualidade de vida. Vou para a beira da praia no final do dia, eu quero caminhar no meio do mato, eu quero viver bem, tem que trabalhar, todo mundo tem que trabalhar, né? Mas eu quero viver bem, então uma melhor expectativa de vida para ele, uma melhor qualidade de vida, e eu acho que isso as empresas estão proporcionando, permitindo, digamos, o home office, né? Uma modalidade que nós, há 5 anos atrás, a gente não via. Então começou agora na pandemia e começou esse movimento agora, então, de ajudar o entorno. E nós vamos agora a um breve intervalo para os nossos apoiadores. Não saia daí! Falando um pouco dos 30 anos da Forrotec, uma empresa que se estabeleceu no mercado setor calçadista de componentes em Novo Hamburgo e vem nesse tempo todo desenvolvendo produtos de alta performance, de qualidade para o setor calçadista, moveleiro e artefatos. Claro que isso tudo devemos às parcerias, à fidelidade, ao nosso trabalho, não só dos nossos clientes, como os nossos companheiros, nossos parceiros, nossos funcionários que hoje estão com a Forrotec. Então, vai aqui o meu agradecimento dos 30 anos. É uma luta constante e que seguimos nesse caminho, nesse projeto que a gente levantou nesses anos todos aí. Meus pés sentem as texturas. Meus olhos enxergam as diferenças. Eu tenho a liberdade de viver. Eu visto o que representa meu ser. Explorar estilos é o que constrói a minha alma. Mixar ideias é o que me faz ter calma. Confrontar padrões é fragmentar o que incomoda. Eu sou a nova cara da moda.
Intervalo e a gente volta falando da nossa cidade vizinha, o município de São Leopoldo, de início de obras muito importantes na cidade. Começaram as obras de pavimentação do programa Caminhos da Escola do município de São Leopoldo. O prefeito Arivanazzi, junto de autoridades, então, acompanharam a primeira obra de pavimentação, que foi na rua Antônio José Ferreira, que dá acesso à MF Professor Carlos, no bairro de Itapema. Acompanhem a partir de agora. Esse aqui é o projeto Caminho da Escola, né, que são 3 milhões e pouco de investimento que nós estamos fazendo, aqueles 30 milhões que nós pegamos emprestado no passado, do financiamento, e tem o objetivo de fazer acessibilidade na escola, né, que é nas escolas que nós temos hoje cadeirantes, crianças que precisam de ter acesso à acessibilidade, nós estamos priorizando, são 12, 13 escolas no município de São Leopoldo, públicas, municipais e estaduais. E aqui é o primeiro que estamos fazendo e agora amanhã vamos fazer no Parque Campestre, aqui na região da Zona Norte, aqui no Parque Mauá, Campestre ali, vamos fazer também, justamente priorizando isso, né? Nós estamos fazendo obra onde mora a população, os mais humildes, mais simples, nas nossas comunidades. E aqui é uma comunidade importante que precisava urgentemente fazer essa obra de acesso ao asfalto. Aqui serão 3 milhões de investimento nestas 11 escolas. São 19 ruas a serem pavimentadas, são mais de 10 mil estudantes nessas 11 escolas. Nós levamos, como disse o prefeito, como critério as escolas que têm cadeirantes. Agora, o orçamento participativo, a secretária Angélica está fazendo reuniões de todos os bairros, vai constituir as reuniões e os fóruns, na verdade, por cada regional do orçamento participativo. Nós iremos, de forma democrática, junto com a comunidade, eleger as demais ruas prioritárias para que a gente possa fazer tanto a pavimentação asfáltica quanto as ruas de pavimentação pedra irregular. Agora a gente fala de Campo Bom, nossa outra cidade vizinha, e de boas notícias para a Sala do Empreendedor do município, que agora tem o selo Diamante do Sebrae. O prefeito Luciano Orsi recebeu das mãos do gerente regional do Sebrae RS, Marco Copetti, a certificação, que é a mais alta entregue pela entidade. A Sala do Empreendedor de Campo Bom fica no saguão da prefeitura. Parabéns, Campo Bom, por essa certificação. Agora a gente fala de vândalos na cidade de Sapiranga. Semana passada registramos vândalos, né? Aqui em Novo Hamburgo, agora falamos de Sapiranga. A Unidade Básica de Saúde Amaral Ribeiro foi alvo de vandalismo na madrugada. A caixa de entrada de energia elétrica foi danificada na tentativa de furtarem os fios, queimando dois computadores. Além do prejuízo aos cofres públicos, o atendimento foi prejudicado durante a manhã, sendo cancelados exames pré-câncer, consultas clínicas e também odontológicas. A UBS conta com câmara fria e, por esse motivo, as vacinas se mantiveram em boa temperatura. Em caso de suspeitas ou de vândalos, assine o 190. Agora a gente fala da campanha do agasalho, né? Diversas campanhas da região já estão começando, tendo em vista o frio que também já está se aproximando. Falamos agora da campanha de Novo Hamburgo, Mais Amor, Menos Frio. A comunidade hamburguense está convidada a participar e doar roupas em boas condições para a campanha do Agasalho 2022, desenvolvida pela Secretaria de Desenvolvimento Social. São 10 pontos de coletas espalhados pelo município que podem ser consultados no site da Prefeitura. Assim, você pode deixar a sua doação no ponto mais próximo da sua casa. A campanha se estende, começa hoje, 20 de maio, e se estende até o dia 15 de julho. Então, atenção, hamburguenses, vamos mais uma vez fazer bonito. Agora vem mais uma parceria de sucesso entre o BARC, o Banco de Alimentos da região do Calçado, e o Parque Terra Mágica em Floribal. Anota aí que para o próximo final de semana pode ser uma boa pedida para você e para sua família. Parceria de sucesso, o BARC possui ingresso solidário do Parque Terra Mágica Floribal. Basta levar 2 unidades de óleo ou 2 quilos de açúcar ou 2 litros de leite ou 2 quilos de farinha ou feijão, mais R$20 pagos na bilheteria do parque, que você troca por um ingresso de entrada neste mega parque. A troca pode ser feita de segunda a sexta na sede do Banco de Alimentos, então já se programa para durante a próxima semana está fazendo a retirada do seu ingresso. O Banco de Alimentos fica na rua 5 de Abril, número 29, em Novo Hamburgo, e o horário de funcionamento é das 13h30 às 17h30. Os ingressos são válidos até o dia 10 de junho, então dá para se organizar.
até o final dessa campanha e você vai estar ajudando as instituições cadastradas e assistidas pelo Banco de Alimento da região do Calçado. Programação para o final de semana em Ivoti. Vamos prestigiar a nossa cidade vizinha que está realizando a Feira da Nata, Rosca e Mel. E, aliás, já começou. Começou no dia de hoje, sexta-feira, 20 de maio. É a 15ª Feira do Mel, Rosca e Nata de Ivoti. E acontece, então, aconteceu hoje no dia 20, acontece amanhã 21 e 22 e no próximo final de semana, sexta-feira 27, sábado 28 e domingo 29 de maio, sempre das 9 da manhã às 17 horas, no Núcleo de Casas em Chaimel. E anota aí a programação deste final de semana, porque das 9 às 17 tem a comercialização de produtos. Às 10h30 de amanhã vai ter a solenidade oficial de abertura. A partir da 1h30 da tarde, no palco 1 tem Red Duo e no palco 2 tem música com o Instituto de Ivoti. Às 15h30, no palco 1 tem Tribá e no palco 2 tem Tatiele Bueno. No domingo, dia 22 de maio, das 9 às 17, comercialização de produtos. Às 13h30, 1h30, no palco 1 tem Diego Spengler e no palco 2, Sandra e Thiago. Às 15h30, no palco 1 tem a Luísa Barbosa e no palco 2, Raissan e Pop Strings. Então tá imperdível a programação deste final de semana do município de Ivoti, dessa 15ª Feira da Nata, Rosca e Mel. Tem bastante coisa boa e bastante coisa para aproveitar. E o Vale News desta sexta já vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Não se esqueçam que amanhã tem drive de vacinação contra a gripe em Novo Hamburgo para aquele grupo selecionado que eu citei anteriormente. Mais informações no site da Prefeitura de Novo Hamburgo. Você fica agora na companhia do nosso querido Cláudio Alves e a bancada mais qualificada do Estação Hamburgo desta sexta-feira. Um excelente final de semana para você e para sua família e a gente volta a se encontrar na próxima segunda, 19h30. Se cuidem e até lá!